E se eu te dissesse que um porquinho meme pode ser a chave para você ganhar uma vantagem contra os bots que dominam o mercado da Solana? Parece até brincadeira, mas é exatamente isso que está acontecendo agora. O Snorter está chamando atenção, arrecadando milhões numa pré-venda, e ele promete ser o bot de trading mais rápido do Telegram. Mas a pergunta que fica é, será que isso é só hype ou uma oportunidade escondida no meio de tanto barulho que a gente vê por aí? Se você não me conhece ainda, sou o Victor Marinho, seja bem-vindo ao canal 99 Bitcoins Brasil. Hoje a gente vai falar sobre o Snorter Token, que é o projeto que mistura meme, utilidade real e quem sabe pode virar a próxima febre aí do mundo cripto para operações da Solana. Aqui está o site oficial do Snorter, pode ver que está rolando a pré-venda ainda e em breve já vai finalizar e o token vai ser listado, igual o token 6.900 foi. E não tem como saber se vai dar bom ou se vai dar ruim. Mas é um tiro no escuro aí. E claro, sempre a gente tem que usar o gerenciamento de risco. Mas daqui a pouco eu falo mais sobre isso. Vamos dar uma olhada aqui no mapa mental que eu preparei, começando pelo problema. Qual foi o problema que o Snorter identificou? É que o mercado de meme coins é dominado pelos snipers automáticos e pelos baleias. Pessoal que tem os bots de operação caríssimo. Inclusive tem uma parada que chama HFT, que é um High Frequency Trading, que é usado por grandes bolsas, tá? Esse HFT é uma parada assim, é um andar inteiro de computadores com inteligência artificial fazendo cálculo para fazer operações bilionárias na bolsa, no mercado cripto, em tudo que eles podem, no mercado de forex. É doideira. Então, qual que é o problema para o usuário comum quando a gente tem esses snipers automáticos e os grandes baleias do mercado? Que os bots compram em milissegundos, coisas que nós, seres humanos comuns, não conseguimos fazer. Existem os ataques MEV, os runaway pots e os rug pulls, que também às vezes faz as pessoas perder dinheiro, principalmente quem não tem gerenciamento de risco para fazer as coisas, acaba se dando mal. E as ferramentas ficam muito fragmentadas, né? A gente tem que usar uma DEX para ver o gráfico, aí uma outra para ver outro gráfico com outro indicador, um monte de bot diferente para tentar acertar alguma coisa. Acaba complicando muito a nossa vida. Então, o Snorter veio com a proposta de oferecer algumas soluções para isso. Primeiro, ele é um bot nativo do Telegram que promete substituir todo esse caos com uma coisa mais simplificada em apenas um clique ali num chat, numa conversa. E as funções principais dele são a execução rápida na Solana com RPC privado, tem uma proteção para evitar rug pull e honeypot, tem ordens de limite e stop loss direto ali no chat, snipping automático para novos tokens, copy trading para seguir as carteiras vencedoras e um dashboard de portfólio próprio dentro do Telegram para facilitar a vida. Sobre o tokenomics, tá mais ou menos assim. O Snort é o token que vai liberar alguns recursos prêmios para quem estiver usando o bot. É uma taxa reduzida de 1.5 para 0.85 para quem for holder do token Snort. Vai também rolar um stake com 25 milhões de tokens que vão ser distribuídos aí nos próximos 12 meses, depois que lançar, né? E ainda vai ter a parada da governança para quem tiver o token poder votar em taxas e futuras expansões da rede. Uma outra coisa do tokenomics, um outro detalhezinho, é que ele tem um supply fixo de 500 milhões de tokens. Então, ele tem uma possibilidade, sim, de chegar a $1, até mesmo $2. É provável que aconteça? Aí já é outra coisa, é possível. Agora, se é provável acontecer ou não, só a mãe de Ná poderia nos dizer com certeza absoluta. E a pré-sale vai ser até 60% do supply, em estágios que vão de 0.09 até 10 cents aqui de dólar. E para comprar na pré-venda, aceita Solana, Ethereum, BNB, dólar ou cartão de crédito. Agora vamos pegar uns pontinhos de credibilidade que eu vi no white paper e achei interessante para colocar aqui, tá? Primeiro, que já teve 2 auditorias, da Solid Prof e da Consult. Segundo, que a empresa está registrada nas Ilhas Virgens Britânicas. E terceiro, que o nome do diretor está listado dentro do white paper, que é uma coisa rara da gente ver nesses projetos de meme coin. Agora vamos aprofundar um pouco mais sobre isso. Auditoria, é certeza que um projeto vai dar certo? Não, já teve projeto auditado até pelo Papa que deu golpe na rapaziada.
A empresa registrada nas Ilhas Virgens, no Panamá, na puta que pariu, é certeza que vai dar certo? Não, já teve até empresa com CNPJ registrada no Brasil que deu golpe na rapaziada. O diretor tá com nome no white paper, ser uma pessoa pública. É certeza que vai dar certo? Não também, que já teve projeto brasileiro com influencer que deu golpe na rapaziada. Então, nenhum desses é algo que, oh meu Deus, que maravilha. Mas são pequenos pontinhos positivos que a gente pode atribuir aqui ao projeto. E fora os pontinhos de credibilidade, a gente tem alguns pontos de atenção também. Primeiro que o bot ainda está numa fase de lançamento. E a prova real vai ser quando a gente tiver milhares de pessoas usando ao mesmo tempo para ver se ele vai entregar aquilo que promete e se vai dar conta de toda a demanda. Segundo, a alocação desse supply acaba gerando algumas dúvidas, que tem uma pré-venda muito grande, aí tem uma parte que vai ser destinada para o marketing, outra parte para liquidez, outra parte para tesouraria. Então tudo isso precisa ser bem administrado ali para não dar ruim, se é que você me entende. E um outro ponto de atenção é que, como todo projeto de meme coin, pode ser um sucesso explosivo ou simplesmente cair no esquecimento. A única diferença dessa para outras meme coins é que a maioria das meme coins não serve para nada, né? Só uma piada, meme coin de peido, é meme coin de cachorro, meme coin de gato de chapéu, meme coin de capivara. A gente tem meme coin de tudo que você pode imaginar. E enquanto você tá aqui assistindo esse vídeo, já foi lançada mais umas 2, 3 meme coins que tá sendo listada aí. É loucura. Então não tem como a gente saber o que vai acontecer. E o Snorter, apesar de ter essa cara de meme coin, ele tem um fundamento, né? Tem um porquê existir, tem alguns benefícios para quem estiver usando o bot, para quem tiver o hold do token Snorter. Então isso acaba trazendo mais um pontinho positivo para a parada. Mas ainda assim a gente tem que ficar de olho nos detalhes de tudo isso. E claro, como um bom investidor do mercado Web3 que você é, eu não sou especialista em nada, mas como um bom investidor que você é, eu sei que você já aprendeu a aplicar o gerenciamento de risco de 5%, que funciona como? Sempre que você for investir em algo arriscado, você nunca vai ultrapassar os 5% daquela grana que você ganha por mês. Para investir em coisas de risco desse tipo, por exemplo, se você ganha R$2.000 por mês, seu 5% é apenas R$100. E nunca você deveria ir além disso. Esses R$100 é o seu risco mensal, seja para uma meme coin, seja para uma pré-venda, seja para um botzinho de trade, seja para um joguinho que promete te deixar milionário da noite por dia. Porque a maior probabilidade é que você perca esse dinheiro. E se você perde R$100 ganhando 2.000 por mês, a única coisa que você vai ficar é triste. Você não vai ficar depressivo. Agora, imagina que você tem, sei lá, 5.000 investido em Bitcoin, aí você vende tudo seu Bitcoin para apostar numa pré-venda dessa e ver seus 5.000 virar pó. Aí sim você fica depressivo, cara. Então, nunca faça besteiras desse tipo. Sempre aplique o gerenciamento de risco, que vai evitar muita dor de cabeça na sua vida. E a conclusão da parada é o seguinte: o Snorter mostra uma coisa importante, que até no meio do barulho das meme coins surgem algumas soluções reais para problemas sérios que a gente tem hoje no mercado. E esse é um ponto de atenção para qualquer investidor, aprender a separar só o barulho, só o hype, daquilo que realmente tem valor. E para finalizar, ele pode ser só mais um meme ou pode ser um projeto que vai mostrar que até esse porquinho consegue ensinar alguma disciplina para esse nosso mercado aqui que é muito louco. Eu vou deixar o link do Snorter aqui na descrição desse vídeo para você dar uma olhada. Vai lá, passa no white paper, não custa nada, é rapidinho. Se tiver com preguiça, pega o link, manda no chat GPT, pede para ele analisar o projeto para você. E aqui eu vou deixar a indicação de um outro vídeo para você continuar aprendendo aqui com a gente.